foi, Marco? Foi uma estreia de tirar o fôlego. A expectativa para ver o desfecho da história da boneca mais famosa do mundo congestionou as entradas dos cinemas de Goiânia. Muita gente entrou na onda da Barbie mania, deixando tudo cor de rosa. A gente tem que vir no estilo para assistir. É a cultura, né? A Barbie, assim, é conhecida pela cor rosa. Maravilhosa ela. Maravilhosa. Eu amo Barbie, incrível. Por exemplo, você vê um rosa, você pensa na Barbie. Não planejei nada demais, só uma festa gigantesca com todas as Barbies, coreografia ensaiada e uma música tema, devia passar lá. Nas filas, ingressos na mão e um combo especial para assistir a quase 2 horas de todas as versões da boneca em Barbiland, o mundo mágico da Barbie. Já está preparada, inclusive, com o combo da Barbie, que tem refrigerante, batata frita, sanduíche para assistir o filme. Isso aí, a gente vai aproveitar. Tem que aproveitar todas as oportunidades de ficar cor-de-rosa hoje, né? E o Ken? Eu não sei. Eu não vou assistir, só as duas que vão. Você só veio aqui para fazer companhia. É lógico. Enquanto a esposa fica aqui, você vai para a praça de alimentação. Passear com o baby, com o menorzinho. Eu pensei que o Ken ia junto com você, né? Não, vai não. Vim só trazer a pequena pra assistir o filme. É desculpa de toda mãe, né? O filme da boneca Barbie foi a maior estreia do cinema nesse fim de semana. Somente em Goiânia e Aparecida foram quase 3 mil poltronas reservadas para essa produção. A paixão pelo brinquedo, que virou filme, conquistou gerações. A Barbie era o sonho de toda criança e continuou sendo de gerações a gerações. A gente só deu continuidade. A Barbie é para todas as idades. Ela nunca envelhece. Jamais, jamais. Ela é uma mulher linda, né? A boneca Barbie foi lançada em 1958. No ano seguinte, a linha de produção começou a se expandir, incluindo diferentes profissões e papéis sociais, se tornando um símbolo do empoderamento feminino. Ele aborda muito mais do que só um filminho de criança, assim, não, nada a ver. Ele aborda o patriarcado, ele aborda o feminismo, ele aborda toda a questão feminina na sociedade e a forma como o homem é inserido nela. Até como uma forma de mostrar como seria para os homens passar por todas as dificuldades que as mulheres passam atualmente. O sucesso do filme foi tremendo aqui em Goiânia, porque nesse cinema, por exemplo, que fica na região noroeste, eram apenas 12 sessões iniciais para o filme da Barbie. Só que o pessoal vendeu todos os ingressos, tiveram que abrir pelo menos mais 4 sessões. E agora a gente vai acompanhar, inclusive, a expectativa do pessoal nessa sala de cinema aqui, ó. Vamos entrar aqui, porque o filme tá para começar e a gente vai conhecer um pouquinho dessa história fantasiosa da boneca Barbie. No mundo real, isso é impossível. Na saída do cinema, todo mundo foi unânime sobre o filme da Barbie. Tem que vir assistir. Maravilhoso. Super compensa vir, gente.